Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu tenho mais ou menos pouco mais de uma horinha pra fazer as manobras que a galera me mandou no Instagram. Hold up. E é isso, galera. No primeiro vídeo, mandaram só 4 manobras e eu reclamei. Dessa vez a galera mandou muita manobra, mais de 20 manobras. Então eu não sei se eu vou conseguir fazer todas as manobras num único vídeo só. Mas eu tô aqui, 8 horas da manhã, a Go Roller abre às 9, eu tenho que estar na loja às 9. Eu tenho uma horinha pra fazer o máximo de manobras possíveis, mas como eu falei pra vocês, eu vou tentar fazer todas. Se eu não conseguir fazer nesse vídeo, eu vou fazer num próximo. Hoje é terça-feira de manhã, perdão, hoje é quarta-feira de manhã, ontem terça-feira foi o último dia pra mandarem a manobra. Hoje de manhã eu vi lá, a Fabi mandou um taberneco no quarter e eu vou acabar aceitando. Justo essa manobra que machuca, hein, cara, quando erra. Mas é isso, vamos começar aqui. Já deixa seu like e quero agradecer a todos que participaram, beleza? Mesmo alguns não seguiram as regras certinho, eu tive que garimpar pra achar a manobra de vocês. Mas depois eu explico melhor, segue no vídeo. Então, galera, o que que eu fiz? Como eu tô sozinho aqui na pista, tá difícil de gravar. Mesmo antes das 9 já tem uma galera na pista. Eu deixei a câmera parada, tanto no coping quanto no corrimão, e olhei na lista e comecei a tentar todas as manobras. Acertei. Aí agora que eu vou falando pra vocês quais que foram. A primeira, cara, foi o Lucas. Cara, o Lucas inovou. Muito style, olha aí no vídeo, o Lucas inovou. Ele deu um S de soul para stepper over through spin miso, mas em vez dele dar o S de soul, em vez de caixa soul, ele andou com uma rodinha em cima do caixote. Irado, cara, irado mesmo. A segunda manobra que eu fiz no caixote foi um fake 270 backside unit. Cara, Rodolfo, vou te falar uma coisa. Você me pegou de surpresa, porque assim, o meu back unit é de um lado e meu fake 36 é de outro. Eu costumo acertar o fake 360 base e dar o back unit switch. Só que aí eu pensei assim comigo, cara, eu vou fazer igual do dele, girando o meu olhar switch, meu giro switch. Então isso foi até legal, não fiz o caixote inteiro, acertei um pouco mais simples, mas acertei. E obrigado, cara, obrigado mesmo, porque eu tô vendo tanto o Bruno Canali aqui em Floripa, quanto o Caio Renault, cara, em São José, que eles dão fake 36 manobras nas duas bases muito fácil. Então eu vou começar a praticar mais. Então a manobra foi um incentivo. Valeu! Em terceiro, o Gabriel, sou pra Top Est, e foi a galera ontem que se reuniu no caixotinho aí e gravou as manobras. Eu agradeço a vocês todos. A terceira foi essa, sou pra Top Acid. No mesmo caixote, o Ju mandou sou pra Top Soul. Muito, muito style, cara. Tá pago. Cara, o André mandou uma manobra bem legal. Royal de front pra Blind Back Savannah. E aí o que acontece? Uma minha tem que ser de switch. Eu sempre faço Royal base pra Blind Back Savannah switch. Só que dessa vez eu optei, eu tô treinando muito Royal switch, optei fazer Royal switch, né, com o pé direito, pra Blind Back Savannah. Então tá aí, ó, tá pago. Também o Roger me mandou. Cara, o Roger que tá fazendo a sua segunda manobra, ele que tá numa superação pessoal muito grande, com grandes conquistas pessoais e as metas dele, e ele mandou esse misuzão que eu respeito demais. E tá feito, mano, tá feito. E aparece em Floripa pra gente curtir um rolê, tá? É nóis. O João Paiva mandou um soete no caixote, muito irado, foi um dos primeiros que mandou. Então, João, tá pago, valeu por participar, obrigado por sempre estar aí no canal também. A Marcinha, muito, muito style, mandou um pornstar pra back nugging. Olha aí, vocês estão vendo no vídeo, um pornstar pra back nugging.
Obrigado por vocês sempre estar participando da edit dos inscritos, entre outras coisas aqui no canal, tá bom? Tá pago. O Gabriel mandou um sol no caixote. Como eu não tenho caixote com rampa, ele usou a rampa, eu usei o meu caixotinho de sempre. Tá aí, Gabriel, solzão. Valeu demais por participar, cara, e siga no flow, no rolê. Evolução sempre. O Danilo mandou um sol saindo de 360 no corrimão. Muito irado. Valeu por participar, cara. É irado mesmo. E tá pago, mano. O Mac Jr. até falou que me contou. Eu zambo, você viu minha manobra, cara? No Instagram. Eu falei, sim. E tá pago aí, cara. Olha esse sol pra truspimiso irado. E tá pago, mano. É nóis. O Wagner, é nóis, moleque, que saudade. Mandou um truspin miso. Ele usou uma rampa. Eu não tenho rampa aqui no caixote de coping, mas tá pago aí, cara. Valeu demais vocês sempre estar participando aí de tudo no canal. O Marcos mandou uma, cara, que eu demorei umas 20 vezes pra fazer, cara. Fast pra SD pra backslide saindo de 3,6. Eu vou dizer que não saiu perfeito, cara, mas eu não tinha o tempo que eu queria pra aqui ficar fazendo um monte de manobra. Já eu tenho que ir lá trabalhar na Go Roller às 9, então não deu, cara. Eu fiz o mais rápido que eu pude e tá aí, cara, tá pago. A irada manobra. De 360. Mano, olha o que esse maninho mandou, cara. Muito perfeito, de FZ ainda, meu pro model, sou pra Lepsol. Valeu demais por ter mandado, cara. Tá pago, é nóis. O Samuel mandou esse Alep Topside Pornstar. Ele usou um com rampa, mas como eu já falei várias vezes aqui, eu não tenho algum coping, um caixote com coping com rampa nessa pista aqui, e aí eu mandei no meu caixotinho mesmo. Tá pago. O Jonathan mandou esse Machio na quina. Jonathan, obrigado demais por ter participado. É nóis, moleque. O Adriano Boaventura mandou esse miso saindo de fake. Valeu por ter participado, Deus abençoe, mano. Tamo junto, tá pago. O Roller Underline Egg mandou esse sol pra miso na quina. Moleque, tá pago, tamo junto. A Nicole, patinadora local aqui de Florianópolis, que, cara, sempre tá aqui no canal, deixando o seu like, fortalecendo. Mandou esse sol perfeito, plano com os dois pés, irado. Parabéns pela evolução na quina. Tá pago. O Gabriel mandou esse frontside saindo de 3,6 na quina. Gabriel, obrigado demais por ter participado, cara. Tamo junto. Tá pago. O Davi, no caso, em dois Instagram diferentes dele, me pediu duas coisas. Uma, que eu não tenho um obstáculo aqui, cara. É um doble macho negative. Aí eu vou fazer nessa quininha aqui, tá ligado? E aí ele também me pediu um S de negative. Eu vou aproveitar e vou fazer tudo aqui. Então, ó, porra, cara. Porra, cara, segue as regras, né, cara? Porra, meu irmão, louco, segue as regras, não faz isso com o pai. Mas tá tendo. Ah, e o Emanuel também. Ele deu backslide girando, olha no vídeo aí, ó. Backslide girando, backslide spin, descendo o cano de sol. Eu não tenho um pico desse aqui na pista pra fazer. Na verdade, tem um cano da Start que é sinistro, é mais alto. E, cara, são 8:30 da manhã, eu fazendo uma par de manobra sozinho na pista, tentando me gravar sozinho com a GoPro, que tá difícil. Eu vou deixar essa passar. Então, que fica registrado aí, que o Emanuel mandou. Os caras até comentou lá, é o Eugênio do Nordeste, cara. De primeira, hein? Que loucura esse bagulho, cara. Você é muito zica. Vamos melhorar essa.
O Davi mandou back unit pra stepper over, back nugget pra stepper over est no caninho. Tá pago, moleque. Irada essa, hein, cara. Você sempre inovando aí nas trocas de stepper over. Aí, Sarinha, você mandou um back royal muito style. Obrigado demais por estar participando e parabéns pela tua evolução. Você tá andando muito, de longe eu tô acompanhando. Espero um dia poder andar com vocês todas, todas as meninas aí. Fechou? Ó, um back royal. Vamos ver se eu consigo gravar. Mais um, mais um, mais um, mais um. Galera, o Joanês, que sempre tá aqui no canal, mandou um 540 de frão irado no quarter. E o Alan mandou um fake mist. A Fabi, como no começo do vídeo eu falei, mandou um Alep Taberneco. E vocês viram que no vídeo eu fiz pelo menos o back royal da Sarinha segurando a câmera mesmo. Nesse vídeo eu não vou conseguir fazer as manobras de quarter porque eu não tenho onde deixar a câmera. Tô só com a GoProzinha na mão e a galera tá usando o quarter. Então no próximo vídeo terão essas manobras de quarter. E tem também um backslide para laptop soul para soul iradaço, que no próximo vídeo vai estar rolando essa manobra. E é isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal da mesma forma com que eu gosto de fazer pra vocês. Gostou? Curta, compartilha. Vamos expandir mais e mais a cultura do Patins Street. Desculpa se o vídeo eu tive que deixar a câmera parada das manobras e depois sentar no lugar, ler os nomes e dizer o que eu acertei e o que eu não acertei. Me desculpa se sua manobra não saiu ou se passou desapercebido pra mim ou se por alguma maneira não saiu na hashtag porque tua conta é privada ou alguma coisa. Mas como eu ainda tenho o backslide para laptop soul, para soul, o 540 de front e o fake mist, fake twist que eu nunca fiz, vou trazer o shorts protetor e vou tentar. Essa eu tô devendo pro Daciel há anos e aí eu vou tentar aprender. Vai estar no próximo vídeo. Então, se eu perceber que eu esqueci alguma manobra, eu vou ali e no próximo vídeo e gravo essa, beleza? E é isso, galera. Não deixe de usar o seu cupom de 5% Zamba na goroller.com.br, beleza? Pode chamar a gente no WhatsApp, um papo de patinador para patinador. Fechou? E olha só, galera, tá chegando os Razors, os novos Razors SL Mint. E aí você pode fazer uma pré-ordem com a gente, beleza? É nóis. E é isso, galera. Eu aguardo vocês. Até o próximo vídeo do canal. Até lá!